Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. E no vídeo de hoje eu trouxe como eu faço para hidratar o meu chantilly. Vou bater e mostrar o passo a passo completo, então assista ao vídeo até o final. Bom, então para começar, eu estou aqui com o meu chantilly, eu vou usar o chantilly da Norcal. Eu particularmente gosto bastante desse chantilly, ele nunca me deixa na mão. Eu vou colocar aqui para bater na minha batedeira planetária, na velocidade 4 para 5, tá? É essencial bater na velocidade média, não pode bater nem muito fraquinho e também não pode bater na velocidade alta, tá? Eu vou deixar aqui o vídeo completo para vocês, desse batimento, para vocês verem o passo a passo de como ele vai se formando. Também é extremamente importante o chantilly estar bem geladinho, tá? Então o meu chantilly eu já deixo ele na geladeira como de costume e deixo no freezer uma meia horinha antes de eu usar ele, porque é essencial o chantilly estar bem gelado. Nunca tive problema com esse chantilly, ele pega o ponto super rápido. E se você ainda não me segue no Instagram, vou deixar aqui no vídeo e na descrição, tá bom? Para quem quiser acompanhar o meu trabalho, vão ser todos muito bem-vindos. Agora também estou com um grupo no Facebook, então se você quiser participar, eu vou deixar aqui no vídeo e na descrição o link, tá bom? É só clicar lá que vocês já vão direto para o Facebook. E lá é só pedir para participar do grupo. E se você não é inscrito ainda no canal, já se inscreve e ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todos os vídeos. O chantilly aqui já está chegando no ponto, olha, já está desgrudando totalmente aqui das laterais, então eu vou esperar só uns 5 segundos e já vou desligar aqui minha batedeira e vou mostrar para vocês como vai ficar. Aqui o chantilly já está bem firme, ó, sai uma boa quantidade aqui no batedor e no bol da batedeira fica as marcações do próprio batedor, então aqui você já sabe que o chantilly já está no ponto correto, ó, ele não cai da espátula, fica bem firme. Agora eu vou mostrar para vocês como eu faço para hidratar o meu chantilly, tá bom? Eu vou colocar aqui uma boa quantidade, a quantidade que eu vou usar, tá? E eu vou tingir este chantilly para mostrar aqui para vocês. Vou usar o amarelo da FAB, vou colocar aqui a olho uma boa quantidade e vou misturar bem esse chantilly junto com esse corante. Já está tudo bem misturadinho, ó. Vou mostrar para vocês como ele fica bem poroso sem a hidratação. Aqui na minha bisnaguinha eu tenho água bem gelada. A água tem que ser bem gelada mesmo. Eu, quando sei que já vou fazer os bolinhos decorados, já deixo a água lá no freezer para ela ficar bem gelada. Ela não atrapalha em nada o chantilly, muito pelo contrário. Ela vai deixando o chantilly ainda mais duro. Depois, quando colocar na geladeira, ele fica perfeito, tá bom? Então, eu vou colocando aqui a água, sem segredo, vou colocando aos poucos, tá bom? É muito importante colocar aos poucos. Não pode jogar uma boa quantidade já de início, porque senão pode ser que você perca aí o ponto do seu chantilly. Então, vai colocando a água aos pouquinhos, vai mexendo, ó, agregando aqui a água junto com o chantilly, vai dando umas apertadinhas, mexendo bem. Que não vai ter erro nenhum, tá bom? Eu vou fazendo agora esse passo a passo, vou colocando a água até que eu veja que o chantilly já está bem lisinho. Eu já hidratei com leite condensado, com o próprio chantilly, com leite, com creme de leite, mas com a água me surpreendeu e eu não uso mais outra coisa, fica perfeito o chantilly. Aqui ele já está dando uma boa amolecida, ó, já está ficando bem lisinho.
Essa parte da hidratação ela é essencial, não só para os bolinhos lisos, mas também para trabalhar com o bico, né? Quando o chantilly está bem lisinho, o trabalho com o bico fica super fácil, porque o chantilly poroso, querendo ou não, ele atrapalha muito nos trabalhos. Ó, aqui ele já está bem lisinho, mas eu ainda vou jogar mais um pouquinho de água, porque como esse bolinho que eu fiz ele é bem lisinho, ele tem que estar o mais liso possível. Aqui ele já está no ponto perfeito, ó, ele fica bem lisinho, fica sem bolinha nenhuma, fica ótimo para ser trabalhado. Eu espero demais que vocês tenham gostado dessas dicas. São dicas super simples, mas que vale super a pena. Eu não troco por nada assim esse chantilly e essa forma de que eu faço para deixar ele bem hidratado, tá bom? Então se você gostou, não esquece de deixar o like, tá bom? Para ajudar, se inscrever aqui no canal quem ainda não for inscrito. E ativar o sininho de notificações para toda vez que eu postar o vídeo já chegar aí para você, tá bom? Vou deixar aqui na foto o bolinho que eu fiz com esse chantilly, tá? Fica super lisinho, ó, sem erro nenhum. Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!